Damião. Linha azul. D'Alessandro. Por baixo pro Damião. Na cara do gol. Damião. É rede. Assistência perfeita de D'Alessandro. O cartão do Inter deixou na cara do gol o artilheiro maior da temporada passada. Leandro Damião, toque na bola, vencendo Martínez e colocando na rede. 12 minutos de jogo, o Inter sai na frente com Damião. Internacional 1, 11 Caldas 0. E aí, PJ? É um passe primoroso do D'Alessandro, que está dominando as ações de meio de campo, já caindo...